tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Casal que Pesca. E hoje estamos aonde? Aqui na praia de Itaguaçu, pessoal, pertinho de casa aqui, em São Francisco do Sul, Santa Catarina. Vamos ver o que vai dar hoje aí, pessoal. Mais um vídeo para vocês, acompanha com nós até o final. Quem não é inscrito, dá essa força pro canal, se inscreva, dá aquele like se gostou, dá o dislike se não gostou também. Aí... lembra... se não gostou, indica pro amigo também, pro inimigo. Se não gostou, indica pro inimigo. Se gostou, indica pro amigo. Beleza, pessoal? E segue o vídeo aí, vambora! Então, galera, primeiro peixinho do dia aí. Pegando, casaco de pesca, voltou ativa. E aí, pescador, como é que tá a alegria do primeiro peixinho depois de tanto tempo? Depois de tanto tempo, pessoal. Primeiro peixinho do dia. Bora lá pro próximo. Vamos tirar daqui. Estamos aqui na praia de Itaguaçu, São Francisco. Pessoal, primeira papaterrazinha aqui, ó, do dia. E bora pro próximo. Pessoal, o pescador é assim, ó, fica conversando, não vê o peixe bater. É, pessoal, mas né? É uma papaterrazinha. Com o Renan. É uma papaterrazinha que vai voltar pra pesca. Nosso amigo Renan lá, ó, tá acompanhando a pescaria com a gente. E nós vamos marcar lá junto, né, Renan? E aqui veio um fiotinho. Tá no leitinho ainda, vai voltar, papá. Pra... essa daí não dá nem pra tapar o furo do dente, não, né? Então tem que devolver. Não ativa nem as lombrigas. Mas veio, fiotinho, pessoal, ó. Vamos praticar o pesca e solte já, ó. Vamos lá, vamos mandar lá de volta. O bichinho tem que crescer, ficar grande e a gente mandar ele para dentro só depois que ele estiver no tamanho correto, tamanho que a legislação permite. Bora voltar para a vida. Vamos ver. Foi para a vida. Foi para a vida. Bora pro próximo, pessoal. Então, galera, hoje eu tô aqui na praia de Itaguaçu, juntamente aqui com o meu amigo Renan, Renan na Pesca, tem a sua conta ali no TikTok, pessoal, faz live, traz dica pra nós, pessoal, reúne vários pescadores, tem pescador até lá do Canadá, né, Renan? Tem do Canadá, tem pescador do Japão também que acompanha nós, sempre tá com nós lá. Então, pessoal, vai aparecer aí na tela a conta dele, também vou deixar na descrição do vídeo, a conta do Renan na Pesca aí pra vocês conferirem no TikTok, e logo vai sair vídeo no YouTube também? Vai, logo vai ter. Então, pessoal... acompanha o Renan na Pesca, vai estar aí, ó, a imagem aí a conta dele no TikTok, embaixo vai ter também o link para a conta dele no TikTok. Beleza, pessoal? Valeu, um abraço para todos aí, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês aí. Valeu, pessoal! Valeu, tchau! Salve, galera, mais um peixinho para nós aqui. Casal que pesca, inaugurando a pescaria de volta, né? Hoje é o Guima que pesca, né? Porque eu não pesquei nada até agora. Mas é só a papaterrazinha. Pelo jeito é bem levinha, tá, pessoal? Tá vindo aqui, bem pequenininha. Mas vamos mandar ela de volta pra água, se for papaterra, né? Tá chegando aqui já. Não é papaterra. Ou é papaterra? Não, não é papaterra. É um pampinho, pessoal. Um pampinho. Que vai voltar para a vida também, esse pampinho aqui. Não, obrigado, amigo. Pessoal, filhotinho, uma sementinha que vai ficar grande. Ei! Não sou só eu. E ele não tem dente, né? Ó, é espoleta esses carinha. Esses carinha dão bem grande, pessoal. Deixar viver mesmo, ó. Vou mandar ele para a vida, vamos lá. Cresce e volta para os anzóis do casal que pesca. Lembrando, pessoal, que o próximo vídeo é as dicas das iscas que a gente colocou e os anzóis que a gente usou. Tá? Vamos soltar o bichinho aqui na água. Aqui na praia de Itaguaçu. Vamos ver o bichinho nadar. Vai lá, vai para a vida. Eita, nós! Não consegui nem pegar a saída dele. Bora pro próximo, pessoal. Salve, galera, mais um peixinho para nós aqui, pequenininho. Hoje Itaguaçu tá trazendo só os fiotes para nós, só os fiotes. Deu uma papaterra bonita, que vai virar frito, mas que mal dá de sentir ele aqui, ó. Deve ser um pampinho de novo ou uma papaterrazinha pequena. Trazendo ele aqui. Tá chegando. A maré tá repontando. Acabou de dar maré seca agora. Agora vamos subir pra maré alta. Ali já vem ele. É o mesmo? Vão achar que a gente tá repetindo o vídeo, amor. Não, mas ah, não, esse é um pouco maior. É maior. Esse é um pouquinho maior. Ah, deu pra ver você soltando ele. Lembra que ele saiu pulando do faceiro? Não. Esse é um pouquinho maior. É. Pampinho. Aí, ó. Sorte que pegou só no beicinho, daí não machuca muito. Ai. Ó, pessoal. Vamos lá já soltar o bichinho, vamos ver se esse vai sair ligeiro, né? Saltitando. Tomara que ele saia devagar, que senão vão pensar que a gente tá repetindo o vídeo. Esse é um pouquinho maior que o outro, que é berço. São Francisco é berço, né? De várias espécies se criam aqui, né? Então, vamos soltar ele aqui mais no rasinho, só para ver o pulo do mágico. Quando tu largar, ele já sai correndo. Correndo não, nadando. Esperar a onda aqui. Aí, pessoal. Calma aí. Solta ele. É pra baixo. Ó, já foi lá. Bora pro próximo, pessoal. Fala, pessoal. Acho que chegou a minha vez. Uma leve batidinha. Mas vamos conferir, né? Vai que é peixe. Aliviou bastante, se for é muito pequenininho. Ó, e vem vindo um peixinho ali, pessoal. E é um peixe, mano. Não é siri. Pra quem não pegava nada, né? Hoje era o dia do lima. Está aqui meu primeiro peixinho. Ele é bem pequenininho, bem pequititito, mas tá valendo! Uhul! É aquela papaterra que eu soltei, amor? Eu segui a dica do guima, porque eu tava na esperança de pegar um peixe gigante e tava usando só um anzol grande e não tava pegando nada, só tava comendo minha isca. Troquei o anzol, pelo menos um peixinho pra brincar veio. Vamos soltar, esse vai voltar pra vida, né? Mas o que vale é a diversão, poder puxar seu peixinho. Abriu a porteira, né, mãe? Abriu. Pra pescaria. Só quem pesca sabe o que é a sensação de estar puxando um peixinho na linha, né? Ele deu uma embuchada. Vamos ver. Pessoal, aqui está a nossa papaterrazinha. Vou botar ela, dar uma oxigenada ali na água para ver se a gente devolve ela, porque saiu um pouquinho de sangue quando a gente desembuchou ela. Bora pro próximo!